São tantos nomes, tantas datas, tantos significados. Mas quem sou eu? Eu preciso de ajuda. Eu preciso escrever. Por que raios toma café no meio da tarde, dentro de um quarto fechado? O café apura meus sentidos, além de fazer o cérebro trabalhar mais rápido. Algo de novo hoje? Algum relatório? Nada demais. Fala com o Sanches depois. E essa coisa aí? Assassinato. Garota morta queima roupa. Demorou para morrer. Deu uma nota isso? Não. Esse caso não é meu. Desculpa ter entrado assim. Eu pensei que estava fechado. Não está fechado. Não, mas mesmo que estivesse fechado, você não entraria para roubar, né? Não, na verdade, eu vim só fazer uma pesquisa. Ok. Procurando um livro específico, então? Não um livro, uma autora. Brasileira? Uhum. Cora Coralina é o nome dela. Trabalho escolar? Pesquisa própria. Ela era amiga da minha mãe, lá em Goiás Velho. Ah, isso explica esse sotaque. Não é tão forte assim. Tu também não parece ser daqui? Ah, isso é porque eu não sou. Eu nunca tinha visto essa Cora Coralina. Por acaso você estaria livre sexta-feira às 20? Sim. Por quê? Eu gostaria de ouvir esse sotaque engraçado do mundo. E saber mais sobre a Cora Coralina também. Ok, então. Você gosta de hambúrguer? Thank you.
amor. Sim, eu cheguei bem. E como estão essas coisas aí? Eu sei que tá difícil, mas com esse novo trabalho a gente vai conseguir bancar as despesas da fazenda. Claro. O trabalho vai durar 3 meses, mas o dinheiro já tá garantido. Sei. Tá bom. Tchau. Alô? Sim, sou na cidade. Sou profissional do que faço. Jamais vou errar. É só me dar o perfil da pessoa que vai ter o que quer. Ok. Eu ainda estou surpreso com você. O quê? Você tá surpreso em ver uma figura feminina? Não, não, é que... eu te imaginava diferente. Mas, é melhor assim. Cadê o Erika? Trabalhando, olha. É, ele deve ser muito recluso, né? Voltando ao caso, você está me dizendo que não consegue decifrá-lo? É muito complicado. Calma. Para descobrirmos quem foi o autor, precisamos saber como tudo aconteceu primeiro. É confuso demais. Explique-me melhor. Eu tô aqui na frente. O quê? A gente não ia comer hambúrguer? Tá bom, eu tô indo. Viu, nós íamos comer aquele hambúrguer, né? Eu me esqueci totalmente. Nós ainda podemos ir. Eu topo. Você vai gostar. São ótimos hambúrgueres. I've heard the accusation before, and I ain't gonna take any more. Believe me, the sun in your eyes made some of the lies worth believing. I am the eye in the sky, looking at you. See anymore tonight.
Você teria algo para essa pobre alma? Eu sei! Eu descobri quem é o assassino. É aquele cara misterioso da rodoviária. E você demorou pra perceber isso? Quê? Eu desvendei um mistério! Não! Esse não é um mistério! Eu estou aqui pra saber como alguém poderia criar esse tipo de estrutura assim, tão, tão diversificada. Então? Depois de dias e dias analisando, eu cheguei à conclusão que você está de parabéns por ter criado um caso assim, tão difícil como esse. Mas... não fui eu quem criou. Espera um pouco. Você não criou essa história? Eu conheço ela, mas não me lembro de ter criado nada. Então é isso. Os livros, Edgar, Agatha, Stephen. Você não criou essas histórias, você retirou dos livros, de diferentes livros, de diversas estruturas, e a sua mente louca. Então, não é só a resolução? Não! Você é a chave. Você precisa encontrar na sua história fatos que indiquem a relação dos personagens com o eu. Você vai me ajudar nisso, né? Infelizmente, meu trabalho aqui está feito. Agora, você está por conta própria.